cara, na minha vanguarda, bora! Na minha retaguarda, põe a cobertura. Põe a cobertura. Senta, fica em silêncio. Falou, o Vitor está ali, falou com cobertura. Falou com cobertura, Vitor, mano. Coloca a cobertura, Jota. Coloca a cobertura. Lá no fundo, Jota. Vai no 3, lá no fundo. Dá lá no fundo. Vamos dar a porta da bandeira primeiro, depois nós comemos. Ô, porta da bandeira. Entra o pessoal do instrumento pequeno também. Bora, pessoal da bandeira, então. Tudo bem? Você tá bonito, velho. Tá vendo? Não, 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 não